Olá, que bom que você chegou até aqui, porque eu vou contar agora uma história para você. Como nasceu a alegria? Você pode não acreditar, mas é verdade, viu? Há muitos anos atrás, conta que a Terra era assim, um jardim maravilhoso. E que os anjos, ajudados pelos elefantes, regavam tudo com regadores cheios de água que eles tiravam das nuvens. Esta era a primeira tarefa, todo dia. Se esquecesse, todas as plantas morriam secas, esturricadas. Mas para que isso não acontecesse, Deus chamou o galo, que lhe disse: Galo, logo que o sol aparecer bem cedinho, trate de cantar bem alto para que os anjos e os elefantes acordem. E é por isso que até hoje os galos cantam de manhã. Flores. Havia os milhares. Todas eram lindas, mas infelizmente todas elas eram igualmente vaidosas e cada uma pensava ser a mais bela. E exibindo suas pétalas umas para outras, elas se perguntavam sem parar: Não sou a mais linda de todas? Até parecia a madrasta da Branca de Neve. Por causa da vaidade, nenhuma delas ouvia o que as outras diziam e nem percebiam que todas eram igualmente belas. Por isso, todas ficavam sem respostas. E era assim, belas e infelizes. E era assim que, no meio de tanta beleza infeliz, certo dia uma coisa inesperada aconteceu. Uma florzinha que estava crescendo dentro de um botão, que deveria ser igualmente bela e infeliz, cortou uma de suas pétalas num espinho ao nascer. A florzinha nem ligou, ela vivia muito feliz com a sua pétala partida, não doía, então era uma pétala macia, era amiga. Até que um dia ela começou a notar que as outras flores a olhavam com olhos espantados e percebeu então que era diferente. Por que é que as outras flores me olham assim, papai? Com tanto espanto, os olhos tão fixos na minha pétala e... Oh, por que será? O que é que você acha? Perguntou o pai. Na verdade, ele bem sabia de tudo. Mas ele não queria dizer, queria que a florzinha tivesse coragem para olhar para as vaidosas e amar a sua pétala. Acho que é porque eu sou meia esquisita, a florzinha respondeu. E ela foi ficando triste. Não por causa da pétala rachada, mas por causa dos olhos das outras flores. Ai, eu já estou cansada de explicar. Eu nasci assim Mas elas perguntavam até que ela chorou. Coisa que nunca tinha acontecido com as flores belas e infelizes. A terra até levou um susto quando sentiu um pingo de lágrima quente, porque as outras flores não choravam. E ela chamou a árvore e lhe contou baixinho: A florzinha está chorando. E a terra chorou também. A árvore chamou os pássaros e contou o que estava acontecendo. E quando falava, foi murchando e esticando os galhos num longo lamento e continuava a chorar. Até hoje, à beira dos rios e lagos, aquela árvore triste que tem o nome de Chorão, sabe? E das pontas dos seus galhos correram as lágrimas que se transformavam num fiozinho de água. Os pássaros voavam até as nuvens. Nuvens, a florzinha está chorando. E choravam lágrimas que se transformaram em pingos de chuva. As nuvens choraram também. Juntaram-se aos pássaros numa chuva enorme, choro do céu. As lágrimas das nuvens molharam as camisolas dos anjinhos que brincavam no céu macio e quiseram saber o que estava acontecendo. E quando souberam que a florzinha estava chorando, choravam também. E Deus, que era uma flor, começou a chorar também. E a sua dor foi tão grande
que devagarinho, como se fosse espinho, ela foi cortando uma de suas pétalas. E Deus ficou tal e qual a florzinha. E aquele choro todo da terra, das árvores, dos pássaros, dos anjos de Deus, virou chuva, como nunca havia caído. O sol, sempre amigo e brincalhão, não aguentou ver tanta tristeza. Chorou também. E a sua boca triste virou o arco-íris. E as chuvas viraram rios, e os rios viraram mares, e os rios nasceram peixes pequenos. Nos mares apareceram os peixes grandes. A florzinha abriu os olhos e se espantou com todo aquele reboliço. Nunca pensou que fosse tão querida. E a sua tristeza foi virando lá dentro uma espécie de cócega no coração. E sua boca se entortou para cima num riso gostoso. E foi então que aconteceu o milagre. As flores belas e infelizes não tinham perfume, porque nunca riram. Quando a florzinha sorriu pela primeira vez, o perfume bom da flor apareceu. O perfume é o sorriso da flor. E o perfume foi chamado bichos e mais bichos. Vieram as abelhas, vieram os beija-flores, vieram as borboletas, vieram as crianças. Um a um, beijaram a única flor perfumada, a flor que sabia sorrir. E sentiram pela primeira vez que a florzinha lá dentro do seu sorriso era doce, virara mel. Esta é a história do nascimento da alegria, de como a tristeza saiu do choro surgiu o riso e o riso virou perfume. A florzinha não se esqueceu de sua pétala partida, só que desse dia em diante ela não mais sofria ao olhar para ela, mas agradava como uma boa amiga. Quantos aos regadores dos anjos nunca mais foram usados? De vez em quando, olhando para as nuvens, a gente vê um deles, guardado lá dentro, já velho e coberto de teias de aranha. Enquanto a florzinha de pétala partida estivesse nesse mundo, a chuva continuará a cair e o brinquedo de roda em volta do seu sorriso e do seu perfume não terá fim. Como nasceu a alegria, de Rubem Alves. Bom, espero que você tenha gostado dessa história e se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, curta e compartilha. Um grande abraço e até a próxima história.